Bicho. Já tá. Já falaram que coitado. De... Por que é que não via ninguém? Diz para o coisa de mexer. O que é que a gente tem de fazer agora, David? É matar estes mods. Vou matar este aqui. Oi, então por que é que eu não consigo ver o álbum que eu estou fazendo nos trajes? Também não consigo. É, tá mal, morreu. Mais um bocadinho aqui para chegar ao gol. Já vi. Olha, a gente tem que clicar nestes arpões quando estiverem prontos. Que bicho filho da puta, cuspiu fogo na minha cabeça, meu. Vai, David, já estás a chamar. Não. Eu já vi. Tá cuspindo mais o safado sem vergonha. Eu aviso os quatro depois. Nuno! Eu acho que fui lá sozinho. Olha, tá mal de trem. Fudi! Vai, vou chamar. Mais? É, estou a matar este mal, está a atacar aqui o outro arbol. Já o agrei. Milam. Rudy, ele é o Rudy. Quem é que sou o boss? Fui eu, sorry. Rudy, boa. Na boa. Fugiu do fogo azul, foge do fogo azul. Tinha o Odruid para fugir do fogo azul. Ia fui só pular. Oh, não, tens assim um bocadinho de água a dar com um pau. E ele? Eu estou a tentar. Outro ruído é nu, outro ruído é lanado. Posso ir lá ele? Oh. Coisa azul. Já não consigo atacar o rei já. Ai, senhor do céu. Monte de robô. Não robô não. Caceta, por que... Tá em mim, sai de mim. Sai de mim. Nossa, eu tô cercado por fogo azul. Parou. Tem. Não sei, não vi. Não temos aqui ninguém para o Hero. Bom. Sai do fogo, Nuno. Diz ao logo para sair do fogo. Não posso parar com isso, olha. Tu também estás em cima do fogo. Eu? Não era o David. Vai, vou chamá-lo. Espera, não tem calma. Espera. Manda vir. Ai, Ilan, mas é David. Onde é que o gajo está? Chegou. Não. Ele está no ar ainda. Já vem. Está em alta carga ainda, não consigo atacar. Já consegui atacar uma vez. Já cá está. Anda cá, costas para eles, amor. Anda cá. Ilan, quando der. Sorry, não vi que era mal. Na boa. Eu fui só para o ar, para tu estar à frente do boss. Mas assim, se eu preciso do fogo, foda-se, estava a queimar. Azul, segue. Ah, assim nunca mais matamos o gajo, mano. Ele não há de parar, cá em baixo. Para, aos 50%. Vá lá ao fundo. Porque o André estava a fazer a UE. Eu estava na área, não fiz a UE nenhum. Foda-se, está tudo em cima do fogo outra vez, é uma coisa impressionante. Fogo. Quem foi? Ah. Olha, mete o nerveito no druid, tens que ir até a minar a nave. Mete o nerveito em quem? No druid, no fox. Nossa. No outro druid. Olha, no bubble. Mete o outro. Olha, o outro druid já morreu. Prega de fogo aí no rei. Oh, Knister, vê se tu consegues lançar. Foda-se, pegando a nave. Foda-se. É o refém. Pegando a nave. Foda-se, que é burro aquele druid. Vai, agora, vou puxar o boss. Ok. E lá no céu, André, onde tu puxares?
quando quiseres. Azarinho, tá batendo tua mãe, rapaz. Isso mesmo, já apareceu. É. Pronto, vá, põe no 50%, mas eu tô com a agora aqui. Com o Hero a gente já tinha metido. O jogo que fazer é um boss reckoning, então não é tanto. Ah, monte de merda! Como é que eu aguento o agro assim? Não aguento! Ele está em cima do fogo. Olha, o boss vai subir. Foda-se. Então, mas não está a 50% ainda? Não. Vale a pena. Merda, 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 merda. Todos no caralho. Olha o que eu aqui a grar. Espera aí, eu vou ir dar mais cima. Bosta aí. Vai puxar, esquisito. Ela só dá para puxar. Dá? Dá? Vai. Não? Ai, André, estás falando aqui. Olha a mão onde é que estás. Tá. Olha, já estás a levar nos cornos, André. Olha aqui ao pé de mim. É na peixe, pá. Olha, o outro druid já morreu. Ele estava a atacar o druid e os bosses. Os bosses, os... Vá, abre-me estes mobs, pô. Vá cá. Vá, vou chamar. Vais? Chama. Liga, e eles estão a aparecer no 2 de mim. É caraças, estou sem vida, caraças. Merda. Ah, macaca! Ele já está nos 50. Tá. Não, estamos a toda hora dando no outro porquê. Dá no boss. Aquela merda. Macaca, bro. Já está aos 50, já foi. Já está aos 45, eu. Oh Nuno, estás-me a tirar agro para quê? Woody, agro aos móveis, tem um pouco de boss, ah, alguém que abre os móveis, faz o que você quer. Opa, o jovem está aqui. Ainda vejo os móveis, caraças, tem um gajo acima de mim. O jovem está aqui, olha, o jovem está aqui. Ah, perfeito. Já temos um Miller morto, tu queres mais bem? Já de morte é que eu gosto. Pena que eu fiz os mobs, vou deixar um no ar. Não, agora está tudo. Oh, David, eu posso dar full DPS no boss. Dá ML, Davi? Tá. Portanto, matamos o boss e depois matamos os dedos. E os mobs não deixam ir lá, cara. É pá, não vejo que consigo ver os mobs, caralho. Nem eu? Onde tu estás, David? Bora. Estar a fogo. É suposto elas aparecerem na mudança da gente. O quê? É, as chamas é suposto, sim. Olha, que já, caralho. Calma! Vai cá! Já tenho mana! Não tens mana? Já tenho! E se estiveste no leito ou se estiveste no pé? Ia, mandei os mobs todos no caralho! Se isso é um typhoon, estava aqui uma machia de rodas ali, foi tudo logo no caralho! Mas é mobs, eu não consigo ver os mobs, caralho! Aí estou a atacar, já te faltam dois! Onde é que vocês estão? Vocês estão todos aqui para cima! Aí não dá! Os mobs estão todos aqui debaixo de mim. Está ao pé de mim. Já está aí. Só tens um. Vocês vão matar o Razor se calhar antes de a gente matar os mobs. Já está. Vamos ao Razor. O Razor está a 5%. Boa. Oh, não me apercebi para que é que ficaste a tancar o boss e eu tive de buscar os mobs.